para começar nossa receita, temos aqui umas 6 fatias de bife especial, tá? Eu já compro no mercado assim cortadinho, já lavei e agora vamos temperar. Eu vou usar aquela minha pasta de cebola e alho, coentro, salsa, que eu bato no liquidificador que vocês já conhecem. Vou colocar pimenta cominho a gosto, sal e vou misturar bem. E vou deixar essa carne aqui no tempero por mais ou menos uns 30 minutinhos, para que ela pegue o gosto. Você pode temperar aí do jeito que vocês já tá acostumado, tá bom? Então, vou deixar ela aqui descansar e já voltamos aí com a nossa receita. Na panela, eu vou botar um fiozinho de azeite, mas vocês podem usar óleo de coco, que você precisar. Vou deixar esse azeite esquentar e vou aí colocando os meus bifes para poder dar aquela fritada, aquela cozinhada, para depois sim a gente fazer o molho. Já coloquei as minhas batatas para dar uma pré-cozida enquanto eu frito os meus bifes. Então vou esperar dourar de um lado e depois que um lado tiver dourado eu vou virar o outro lado até chegar no ponto que eu gosto, o ponto aí que eu quero. Bom, meus amores, com nossa carne já selada, é a hora de começar a fazer aí o nosso molho. Eu abaixei o fogo e na mesma panela eu coloquei 2 colheres de manteiga. Vocês podem usar também margarina, tá? Então eu vou deixar essa manteiga aí derreter e em seguida eu venho com 1 dente de alho amassado. Misturo muito bem e vou colocar aí uma cebola cortada em rodela. Tá? A minha cebola é uma cebola média, então eu cortei uma cebolinha todinha em rodelinha, tá bom? E agora é simples, eu vou deixar essa cebola aí refogar para poder acrescentar as coisas do nosso molho. Cebolita refogadinha, vamos acrescentar 2 colheres de molho shoyu e 4 colheres de molho barbecue. Gente, barbecue aí é a gosto, tá? Eu gosto muito, então eu coloquei 4 colherzinhas. Vou colocar coentro, porque não pode faltar, misturar bem e acrescentar as nossas batatas já pré-cozida. Essa batata eu deixei ela ficar pré-cozida, não ficar muito mole, tá? Porque eu vou deixar essas batatas no molho aí por mais ou menos uns 3 minutinhos. E depois que passar esses 3 minutinhos, eu venho e acrescentando a carne, né? E vou deixar a nossa carne neste molhinho aí para também pegar aquele gostinho maravilhoso por mais ou menos uns 3 minutinhos. E tá aqui o nosso bife ao molho de barbecue com batata. Gente, fica sensacional. Olha essa batata como fica. Bem suculenta, né? Bom, eu usei bife especial, tá? Que é uma carne mole e dá super certo de fazer essa receita. Então tá aqui pra vocês a receitinha da semana, né? Vocês gostaram? Compartilhe o vídeo, dê like aí. Se inscreve no canal, porque vai ter sempre receitinha nova para vocês aqui. E esta carne é um molho barbecue com um arrozinho branco ou um macarrão. Fica simplesmente uma delícia. Então é isso aí, meus amores. Mais um Cozinhando com a Lili.
Até o próximo. Fique com Deus. Beijo, beijo. Que eu fui. Tchau.